Paralisa o jogo, paralisa o jogo. Aqui, o árbitro de vídeo já prestou atenção que ele considera pênalti e diz pro árbitro principal, paralisa o jogo. E a bola tá rolando em zona neutra. E aí o cara paralisa. Paralisa o jogo. Pegou a falta antes de empurrar o defensor, o APP. Vou checar, calma. Ó, presta atenção. O cara, o árbitro de campo, fala pro VAR. Diz assim, checou a falta antes porque ele viu que teve algum suposto empurrão, mas não conseguiu diagnosticar ali na hora. E ele disse, vou checar. Mas antes ele tá vendo o pênalti. Me dá a bola aqui. Tá. É. O braço tá aberto, ele salta com o braço aberto. Apesar de estar na disputa, ele salta com o braço aberto. Uma balsa, uma falta cabeçada em direção ao gol. É... Aí ele chama o árbitro e o árbitro de vídeo vai lá, porque ele, o árbitro, o VAR, considerou que existe o pênalti. É, deixa... Ele já veio, você já chamou ele? PP? Fui! Pode vir, pode vir. O braço tá aberto, ok? Detalhe que o árbitro nem foi chamado, mas ele já fez o sinal de VAR e disse, ó, vou lá pra cabine. Ele nem foi chamado direito, o cara só mandou parar e ele já foi. Vamos botar qual primeiro, Rui? Inglês? Essa aí. Tô aqui, tá? Aqui é a posição do braço, depois eu vou mostrar outras câmeras, tá? Ele já tá na área, tá? A 16:50 agora pra ver a posição como tá aberta. E a diagonal baixa agora, tá? Tu acha que esse braço não é gol, braço salta... Tu acha que é o braço de bloqueio? É que ele salta com outro braço de disputa e esse tá com o braço aberto, ó. Veja como ele abre o braço. Deixa eu te mostrar mais amplo pra você dar uma olhada. Ele tá cabeça. Que o braço tá aberto e bem aberto, isso é verdade. Você anda o gol, ok? Daí é aquela história, né? O cara do Flamengo também tá com o bração aberto aqui. Não tem como saltar. Um braço até tu recolhe, o outro é meio difícil. Mas é que o cara não pegou na bola. E o braço tá na posição da bola aqui, tá em direção ao gol. PP, tá. Vem do tiro de canto, vou te mostrar o. Número 5. Ok, braço de bloqueio, jogador salta, o braço tá embaixo, outro aberto. Agora, antes disso, o número 4, no 21. É o tiro de canto, ok? Vai, isso aqui, bem, ó. Tá, eu quero aí, ó. É o mínimo contato. Ele pede um empurrão que uma galera perguntou se tinham visto. E ele diz que é mínimo contato. Ok, não tem. Isso, não impede de jogar. Eu quero aí, ó. É o mínimo contato, ok? Não tem. Isso, não impede exato. De jogar. Tiro de canto, ok? Eu quero aí, ó. É o mínimo contato, ok? Não tem. Isso, não impede exato. De jogar. O árbitro pede, porque ele viu que teve um empurrão e desde o começo ele tá falando, mas ele disse, não impede de jogar. Ok, estou retornando com um tiro penal e cartão amarelo pro número 5, ok? Número 5. Ok. 5, Bruno Vini. Não, ele mete Bruno Vini, ele errou, não é Bruno Vini, meu parceiro. Não é Bruno Vini, era o Rodrigo Eli. Mas enfim, tá? Eles se confundiram ali, mas era o 5. Ele só errou o nome do cara. Bruno Vini não era. E aí a CBF bota aqui a regra 12. Tocar a bola com a mão ou braço. E aí ele coloca aqui a infração. Tocar a bola deliberadamente. Não é o caso, obviamente. É segundo. Tocar a bola com a sua mão ou com o braço quando eles ampliarem o corpo do jogador de maneira antinatural. Considera-se que o jogador amplia o seu corpo de forma antinatural quando a posição da sua mão ou seu braço não for consequência do movimento do corpo. E essa ação não puder ser justificada por esse movimento. Ao colocar o braço nessa posição, o jogador assume o risco que a bola o acerte. Tipo, o do Flamengo também abriu. Se bate no do Flamengo, poderia dar BO pra ele. Mas o cara assumiu o risco. Infelizmente, é isso, tá marcado. Bom, o resumo que eu posso te dar é... Pra mim não tem explicação impedimento, errado. Do pênalti. Aí a gente vai dizer, mas não marcaram outros. Pois é, mas os caras marcam esse pênalti aí a vida inteira no Brasileirão. A gente vai discutir se a regra tá certa ou errada, mas a regra tá aqui, é antinatural. E o cara saltar com o braço assim, não vamos combinar que é normal, porque não deveria ser normal, né? Aí cada um faz a sua interpretação, tá aqui o áudio do VAR. Inscreve no canal, assina a notificação, deixa teu like, comenta aqui embaixo pra ver mais vídeos.